Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje chegamos ao fim da nossa saga. Pera aí, professor, mas que saga? Senhor dos Anéis? Crepúsculo? Harry Potter? Não, hoje é o dia do último governo da Quarta República Brasileira. Só que antes de começar essa aula, vamos fazer um breve histórico. A Quarta República no Brasil, ela começa, segundo os historiadores, no ano de 1945, quando termina a chamada Era Vargas. No final daquele ano, 1945, foi eleito Eurico Gaspar Dutra. Durante o governo Dutra, foi feita a Constituição de 1946. Constituição essa que trouxe vários avanços democráticos, por exemplo, liberdade de expressão, direito de greve, um avanço importante na democracia no Brasil. Tanto que esse período também é conhecido como período democrático, devido à Constituição de 1946. No governo Dutra foi feito um plano econômico que teve até um certo sucesso, o chamado Plano Salt. Porém, no final do governo, a inflação estava muito alta, a situação da população não estava boa. Nas eleições de 1950, Getúlio Vargas novamente concorreu às eleições. E como? Principalmente devido às suas leis trabalhistas, ao seu populismo, Getúlio Vargas vence as eleições com 48,7% dos votos e assume novamente o governo, dessa vez através de eleições. Lembrando que quando ele assumiu o poder lá em 1930, foi através de um golpe. Dessa vez, através do modelo democrático, do sistema democrático, através das eleições. Durante o governo Vargas, ele vai implantar um modelo nacionalista, ou seja, dificultando a atuação do capital internacional no país. Essas medidas de Vargas, por exemplo, a criação da Petrobras, que monopolizou a exploração do petróleo no Brasil, jogou vários setores, tanto internos, os chamados entreguistas, quanto externos, capital internacional, Estados Unidos, contra Getúlio Vargas. A pressão sobre ele foi tão grande, a oposição, principalmente um político, um jornalista chamado Carlos Lacerda, que Getúlio Vargas não aguentou a pressão. E, em 1954, ele acabou cometendo suicídio. Terminou, portanto, a era Vargas de vez. Com a morte de Vargas vieram as eleições de 1955. Nessas eleições foi eleito Juscelino Kubitschek, o desenvolvimentista, aquele que prometeu fazer o Brasil crescer o equivalente a 50 anos em um período de 5. Realmente, no governo dele, o Brasil cresceu demais. Houve um grande desenvolvimento em estradas, em energia, indústria automobilística, várias empresas montadores de automóveis, por exemplo, se instalaram no Brasil. Então foi um período de grande crescimento. Porém, esse crescimento ele foi financiado com empréstimos no exterior. Isso acabou aumentando e muito a dívida do Brasil, piorando demais a situação econômica da população. A inflação aumentou demais. No final do governo JK, a inflação estava muito alta. Vieram as eleições de 1960. Nessas eleições, um candidato que era apoiado pela UDN, que era o partido de direita, extrema-direita, que tinha como personagem central o Carlos Lacerda. Eles vão apoiar Jânio Quadros. Carlos Lacerda viu no Jânio Quadros um político, de direita que poderia atender os anseios da UDN. Então, Jânio Quadros ele vence as eleições de 1960. O lema dele era varrer a corrupção do país, tanto que ele subia no palanque com uma vassoura nas mãos, no melhor estilo Harry Potter ou Minha Sogra. E só que o Jânio Quadros, quando ele assumiu o poder, ele vai arrumar confusão. Ele vai brigar com os partidos aliados, ele vai tentar impor uma política de austeridade para economizar dinheiro, para conseguir pagar as dívidas que o país tinha, mas não deu certo. Ele brigou com a UDN, brigou com o Carlos Lacerda, ele não conseguiu se manter no poder. Tanto que ele vai tentar dar uma espécie de golpe. Ele escreveu uma carta de renúncia, encaminhou essa carta para o parlamento, esperando que ninguém aceitasse, que o povo carregasse de volta ao poder. Não, mas o parlamento aceitou a renúncia e em 1961, depois de quase 7 meses, Jânio Quadros renunciou ao mandato de presidente. Ora, quem era o vice do Brasil? Um ponto importante agora. Nessa época, as eleições para presidente e para vice eram separadas. Então, por exemplo, você votava para o presidente e votava para o vice de outra chapa. Então, você poderia eleger políticos de correntes ideológicas diferentes. O vice eleito nesse período era o João Goulart. O João Goulart já tinha sido ministro do trabalho do Getúlio Vargas, então ele seguia a política de Getúlio. Ele que propôs, foi a ideia dele, o aumento de 100% no salário mínimo.
Ele foi demitido por isso, mas o Vargas mesmo assim deu esse aumento. Então é esse político que era visto como esquerda, né, que tinha apoio dos sindicatos, que era visto por muitos como comunista, que era o vice-presidente do Brasil. Aí o que que a Constituição falava? Se o presidente renunciasse ao poder, ou se ele tivesse que sair, ou se ele morresse, por exemplo, quem assumia era o vice-presidente. Então o vice-presidente do Brasil nesse período era o João Goulart. É ele, portanto, que vai assumir a presidência. Mas será que vai ser fácil? É essa história que a gente vai contar hoje. Hoje é dia do governo João Goulart. Hoje é dia de golpe militar. Vamos lá, pessoal. Está aí o nosso querido João Goulart, esse que vai ser o presidente do Brasil entre 1961 até 1964, quando ele vai ser retirado do poder à força através de um golpe militar. Bom, no dia 25 de agosto de 61, o Jânio renunciou. Então, como eu já disse agora há pouco, o que que a Constituição previa? Que o vice-presidente assumiria. Mas olha só, começou a confusão, pessoal. Onde estava o João Goulart? O João Goulart estava em visita à China. Ah, mas o que que tem visita à China? Acontece que a China era um país socialista, aliado da União Soviética no período. Então, o cara que assumia a presidência do Brasil, João Goulart, visitando um país socialista, um país comunista, ele já tinha, a oposição já o acusava de ser comunista. Então, começa a crescer aqui no Brasil a tentativa de impedir a posse do João Goulart. Ele era acusado, por exemplo, de ser comunista. Então, os setores das Forças Armadas, eles não queriam aceitar a posse. Porém, havia o grupo contrário, principalmente os setores de esquerdas liderados pelo PTB, o Partido Trabalhista Brasileiro. Aí surge um personagem importante, o Leonel Brizola. Ah, quem é o Leonel Brizola? Ele era governante do Rio Grande do Sul na época. Então, o governador do Rio Grande do Sul, ele vai liderar a campanha que ficou conhecida como Campanha Legalista. Ah, por que legalista? Porque eles afirmavam que queriam cumprir a Constituição. O que que a Constituição dizia? No caso do presidente renunciar ao poder, quem assumiu o vice? E no caso o vice era o João Goulart. Aí olha só a tensão no país. Os setores do exército, boa parte do exército, não queria aceitar a posse do João Goulart. Inclusive, se ele voltasse, havia ameaça que ele seria preso. E o Leonel Brizola vai estar organizando essa oposição de militares que apoiavam a posse, militares legalistas, parte da população que também apoiava a posse do João Goulart. Então essa população foi armada e virou um cenário de guerra civil no Brasil. Saiu até, pessoal, nos jornais, dá uma olhada. No Globo. Recuam para Criciúma as tropas lideradas por Leonel Brizola. O clima de guerra no país estava armado. Então era necessário encontrar uma solução. Lembrando, né, pessoal, como conceito, guerra civil é quando a população do próprio país ela se envolve numa guerra, luta. A própria população lutando com algum objetivo. Por exemplo, a guerra civil dos Estados Unidos. E no Brasil a gente quase, quase, quase chegou a uma guerra civil devido à posse de João Goulart. Mas, professor, qual será que foi a solução? Como que resolver esse impasse? Os parlamentares, deputados e senadores, deram uma solução. Qual foi a solução? Parlamentarismo. Ah, como assim? Então vou ter que explicar para vocês isso, ó. Em um sistema parlamentarista, o presidente ele praticamente não tem poder. Quem manda mesmo é o primeiro-ministro e o Conselho de Ministros, que forma o governo. Então a solução encontrada foi essa, ó. O João Goulart, você pode assumir o poder, tudo bem. Porém, você vai assumir o poder sob um regime parlamentarista. O presidente, ele tem poucos poderes. Quem manda mesmo é o primeiro-ministro. Há um exemplo clássico disso na Inglaterra. A Inglaterra é uma monarquia, então você tem lá a rainha Elizabeth II, né, pessoal que está viva ainda, ela deve ter uns cento e poucos anos. Então, a rainha Elizabeth II, ela é a rainha da Inglaterra, mas ela tem poderes? Não. Ela é chefe de Estado, poder decorativo. Quem manda na Inglaterra mesmo é o chefe de governo, que é o primeiro-ministro, que é escolhido lá pelo parlamento, normalmente do partido que venceu as eleições. Então, de novo, repetindo, essa parte é muito importante. Os dois setores, aqueles que eram contra a posse de João Goulart e os legalistas, que defendiam a posse de João Goulart, acabaram chegando a um acordo. Qual foi o acordo? João Goulart assumiria o poder, porém sob um regime parlamentarista. Ele teria os seus poderes limitados. Com esse acordo, no dia 7 de setembro de 1961, João Goulart assumiu a presidência.
substituindo o Jânio Quadros. Bom, olha o país que ele pegou. Nossa, molezinho, né? Tensões sociais para todo lado, a população estava em dificuldades, principalmente devido à herança do governo Juscelino Kubitschek, o país estava todo endividado. 1,5 bilhões aí de dólares venciam em 1962, então o Brasil teria que pagar essa dívida. E como o Brasil assumiu uma postura independente lá dentro da Guerra Fria, os Estados Unidos não queria facilitar o pagamento, não. Então o Brasil não tinha dinheiro e a sua dívida externa vencia já em 1962, metade. Havia mais 1 bilhão para pagar depois ainda. A inflação do país estava muito alta. Aí um detalhe importante, né? Vocês precisam saber disso. O que é inflação? Inflação é quando o preço das mercadorias aumenta muito. Aí o trabalhador ele perde, né, o poder de compra. Ele não consegue comprar, por exemplo, a mesma quantidade de arroz que conseguia comprar no passado. Hoje em dia, por exemplo, a gente está vendo isso. O preço dos alimentos crescendo muito. O nome disso é inflação. Aí quem é pobre acaba sofrendo muito. Na área rural, havia uma grande pressão também por reforma agrária. A gente sabe que no Brasil, historicamente, a distribuição de terras não é boa. Pouca gente tem muita terra e a maioria não tem terra nenhuma, ou tem pouca terra. Então havia uma forte pressão por reforma agrária, uma melhor distribuição de terras no país. E não, no campo educacional, poucas vagas nas universidades. Então foi essa molezinha que o João Goulart herdou como governo. Um país endividado, cheio de tensões sociais, dívida vencendo, boleto estava vencendo, tinha que pagar. A inflação alta, a população em dificuldade, tensão no campo, pressão por reforma agrária. Lembrando que reforma agrária desagrada muito, muito mesmo as elites. Então é assim que o João Goulart vai encontrar o país. Não tá fácil. Bom, aí ele vai irritar agora o capital internacional dos Estados Unidos de novo. Para quem já assistiu a aula sobre Getúlio Vargas, o Getúlio Vargas ele tentou impor essa lei, a lei de remessa de lucros, ou lei de lucros extraordinários, mas é lei de remessa de lucros. Ah, o que essa lei determina? Que as empresas multinacionais que atuavam aqui no Brasil, elas tinham um limite na quantidade de dinheiro que elas poderiam mandar para a sede, para o exterior. Eles queriam limitar em 10%, né, do lucro da empresa a quantidade de recursos que ela podia mandar, de lucro que ela podia mandar para o exterior. Será que vai irritar alguém? Não, acho que sim, né? Na política externa, o Brasil ele tentou manter aquela política independente. Ah, como assim? Aí a gente tem que voltar no mapinha, dá uma olhada. Olha como estava o mundo nessa época. É o período do mundo bipolar. E não estou falando da minha sogra, tá? O mundo bipolar, ele era dividido entre Estados Unidos e União Soviética. Duas ideologias políticas e econômicas diferentes. E cada um queria tomar esse espaço na área de abrangência do outro. Como o Brasil estava na área dos Estados Unidos não permitia e não queria nenhuma influência da esquerda, do socialismo ou do comunismo por aqui. E como que eles viam João Goulart? Atenção, eu marquei até ali para vocês entre aspas. Na visão do governo dos Estados Unidos, o João Goulart estava à esquerda demais, ou seja, ele estava muito próximo dos ideais socialistas da União Soviética. Então, aqui no continente americano, Estados Unidos não aceitava mesmo a influência da ideologia socialista por aqui. Então qualquer ameaça levava a uma reação dos Estados Unidos, e a gente vai ver isso. Aí eles começaram a fazer o quê? Diante de um governo de esquerda, que no caso João Goulart, que tinha uma proximidade, segundo eles, com a União Soviética, eles começaram a financiar grupos políticos de direita, que defendiam a ideologia dos Estados Unidos. Então olha que grave isso, pessoal. Um país estrangeiro financiando grupos políticos aqui no território, através da CIA, por exemplo, para ajudar esses grupos a vencerem as eleições. Aí essas duas entidades tiveram um papel importante, ó. O IPES e o IBAD, o Complexo IPES e IBAD, Instituto de Pesquisa e Estudos Sociais, Instituto Brasileiro de Ação Democrática. Eram duas entidades financiadas por empresários brasileiros, então gente muito rica, e também financiada com capital internacional. Ah, o que que esses caras faziam? Pressionavam políticos, elegiam políticos, faziam documentários contra o comunismo, o socialismo. Ou seja, eram duas entidades que boicotavam o governo João Goulart para impedir que as propostas dele fossem aprovadas. Olha bem para mim, pessoal. Tá fácil para o João Goulart? Pressão interna, situação econômica ruim, pressão externa, oposição dos Estados Unidos. O Brasil tinha que ficar do lado da ideologia americana, senão seria perseguido por isso. Tá, então, essa é a situação do governo que o João Goulart recebeu de Jânio Quadros. Bom, o parlamentarismo ele vai durar 14 meses.
A gente teve aí três primeiros-ministros, no caso, né? Um deles é o Tancredo Neves. Por que que eu marquei o Tancredo de vermelho? Olha só a imagem dele aqui. Esse é um personagem importante, porque quando termina o regime militar, é ele, o Tancredo Neves, que vai ser eleito presidente do Brasil em 1985. Então, não foram eleições diretas ainda, a população não escolheu. Mas lá no colégio eleitoral, as eleições eram indiretas, o Tancredo Neves foi eleito, colocando fim ao regime militar. Porém, pessoal, ele ficou doente e antes de assumir o governo ele morreu. E quem assumiu o governo foi José Sarney. José Sarney que deu início aí à nossa fase democrática recente. Tá? Então, uma história importante, um político importante na história do nosso país. Tancredo Neves, Brochado da Rocha e Hermes Lima foram os primeiros ministros do período. Mas não estava rolando, pessoal. A população não estava contente com o parlamentarismo. Aí o que foi feito? Em 1963, janeiro, foi realizado um plebiscito para tudo. Atenção, a herança romana, hein? Olha a história, pessoal. Plebiscito é uma consulta popular. A população foi consultada se ela queria a permanência do parlamentarismo. Lembra, o parlamentarismo ele foi implantado para que Jango pudesse assumir o poder. Ou se a população queria a volta do presidencialismo. Nesse modelo, o presidente tem mais poderes. Foi mais de 70%, 75% da população votou pela volta do presidencialismo. Ou seja, acho que ninguém estava contente com o parlamentarismo, não. Com a volta do presidencialismo, agora sim, João Goulart assumiu o poder com poderes totais. É lógico, limitado pela Constituição, mas ele passa a ter mais poderes. Aí a primeira tentativa para recuperar a economia, o chamado Plano Trienal, que já estava rodando e rolando desde do parlamentarismo, mas agora ele ganha força quando o Jango assume o poder de fato. O que que era esse plano trienal? Uma política de austeridade. Guardem essa palavra, tá? Vestibular. Austeridade é quando o governo ele tenta economizar. Por que que o governo precisava economizar? Para pagar suas dívidas. Só que essas medidas, normalmente, elas desagradam todo mundo, principalmente a população mais pobre que é atingida. Esse plano, por exemplo, ele previa o congelamento de salários. Ou seja, os salários não teriam aumento, desagradou todo mundo. Esse plano trienal foi um fracasso. Como o plano trienal fracassou, aí vem a principal bandeira de João Goulart, do Jango. Aí, gente, ó, atenção agora, papel, caneta, lápis, caderno, foto, print. É isso que normalmente cai sobre João Goulart. O João Goulart, ele vai propor as chamadas reformas de base. Propostas que mudariam bastante a estrutura do país. Olha só, pessoal, porque as propostas elas parecem interessantes. As reformas de base propostas por João Goulart, elas incluem uma reforma tributária. Atenção a isso, ó. O imposto, né, que a gente paga seria progressivo. Quem ganha mais, pagaria mais. Quem ganha menos, pagaria menos. Parece que faz sentido. Então, um imposto progressivo. Quem ganha mais, paga mais imposto. Uma reforma eleitoral, dando direito de voto aos analfabetos. Lembrando, pessoal, que os analfabetos eles passarão a ter direito de voto na Constituição de 1988 apenas. Quando você excluía os analfabetos da votação, você excluía boa parte da população nesse período. Uma reforma educacional para ampliar a quantidade de vagas nas universidades. Lembrando, a quantidade era insuficiente para o Brasil. Uma reforma bancária também para garantir o acesso a crédito ou facilitar o acesso a crédito para o crescimento econômico do país, é importantíssimo mesmo. Uma reforma urbana, atenção a isso. O que seria uma reforma urbana? Existe a especulação imobiliária. Para quem não sabe o que é, vou tentar explicar para vocês. Você tem uma cidade, ela começa a crescer. Aí eu tenho um lote lá no centro da cidade, um terreno grande. Aí eu não estou precisando de dinheiro, eu deixo esse terreno ali. Aí a cidade vai crescendo, eu fico com um terreno vago no meio do centro da cidade. O que vai acontecer com o valor desse terreno? Ele vai aumentar muito. O nome disso é especulação imobiliária. Então, eu reservo uma área da cidade para ganhar dinheiro em cima disso. Então, haveria mudanças para coibir esse tipo de ação, que prejudica o crescimento e a organização da cidade. Tá? Aqui na minha cidade, por exemplo, a gente tem vários exemplos disso. Outra coisa dessa reforma urbana seria o quê? Incentiva a construção de moradias populares, para a população que não tem acesso à moradia. Aí, pessoal, vem o ponto que vai causar treta, treta, treta mesmo. É a chamada reforma agrária, proposta nas reformas de base de João Goulart. Qual que era a proposta? Terras maiores que 500 hectares. É grande. Terras maiores que 500 hectares. Improdutivas,
o governo teria o direito de desapropriá-las para reforma agrária. Vou explicar melhor. Uma terra acima de 500 hectares, ela estava parada, não estava sendo usada, improdutiva. O governo teria o direito de desapropriar e distribuir essa terra para quem não tinha. Ah, professor, não é uma boa medida? Sim. Porém, quem tinha terras, os grandes proprietários, eles não gostaram nem um pouco dessa medida. Tá? Isso pegou mal para o João Goulart. É lógico que agradou os setores da esquerda, as ligas camponesas, como está ali. Então, o João Goulart vai participar de vários comícios, principalmente de um, mas vários comícios, para anunciar as mudanças, essas mudanças, e principalmente a reforma agrária, que causava uma grande tensão no país nesse período. Então ele vai receber apoio da esquerda do país, óbvio, e das ligas camponesas que queriam essa reforma agrária. Aí por que que o bicho vai pegar? A Constituição falava assim, ó, tá ali no textinho para vocês. A Constituição falava assim: se o governo desapropriasse uma terra para reforma agrária, ele teria que pagar em dinheiro, em espécie, pelo valor de mercado. Então, uma fazenda foi desapropriada, o governo desapropriou a fazenda, mas ele paga o valor do mercado, em dinheiro. Só que o governo não tinha dinheiro, lembra? Estava quebrado, o governo estava sem dinheiro. Aí qual que era a proposta do governo? Ao invés de pagar em dinheiro até pela terra, pagaria com títulos da dívida do governo, que poderiam ser resgatadas em um período de 20 anos. E o título da dívida seria corrigido pela inflação. Os proprietários não aceitaram isso. Eles queriam o pagamento em dinheiro de acordo com o valor de mercado. Então, a oposição, que já era grande contra João Goulart, começou a crescer. O PSD, que deu apoio a João Goulart no começo, se voltou para o lado da UDN. Então, a oposição cresceu demais. Aí a gente vai ter proprietários de terra, setores da elite. Lembrar, o João Goulart é comunista, hein? A gente não quer o comunista por aqui. Parcelas das Forças Armadas, boa parte das Forças Armadas e os Estados Unidos. Estados Unidos, pessoal, vai até montar uma operação. Hoje em dia, a maioria dos historiadores já reconhecem uma operação conhecida como Brother Sam. Deixa eu testar meu inglês de novo. Brother Sam. Irmão Sam. Irmão Sam. Sei lá, hein? Bom, o que foi essa operação? Estados Unidos começou a movimentar sua marinha aqui no litoral brasileiro. Uma demonstração de apoio ao golpe que viria mais tarde. Então, toda uma estrutura foi montada contra João Goulart. Lembra do Carlos Lacerda? Eu disse que, ó, esse nome tem que ter atenção quando eu falei de Getúlio Vargas. O Carlos Lacerda, ele era o principal opositor de Vargas. Ele bateu em Vargas. Aí ele sofreu um atentado que não foi encomendado por Vargas, mas o Vargas foi acusado. Depois ele acabou cometendo suicídio. O bicho pegou tanto que o Carlos Lacerda, ele teve que fugir do país, né? Mais tarde ele retorna e ele começa a fazer uma forte, né? Desculpa, oposição contra o João Goulart. E ele defendeu até a invasão do Brasil pelos Estados Unidos. Um brasileiro, jornalista, defendendo a invasão do Brasil pelos Estados Unidos. Aí os assessores do João Goulart falaram assim, não, que ele deveria ser preso e tudo mais. O João Goulart, diante da situação, já no final de 63, ele vai propor um estado de sítio. Atenção! Ah, o que é um estado de sítio? O estado de sítio, por exemplo, o país está um regaço, o governo, ele tenta se impor através da força, eliminando, retirando as liberdades individuais. Esse é o chamado estado de sítio. Por exemplo, direito de ir e vir, horário para que você pode estar na rua. O João Goulart, ele vai tentar aprovar um estado de sítio para acalmar os ânimos do país. Aí essa proposta foi para o Congresso e não foi aprovada. Aí pensa bem, pessoal. O presidente está numa situação terrível. Aí ele propõe um estado de sítio. O governo, ele ganharia força ou teria instrumentos para conter a situação no campo, nas cidades, para segurar as oposições. Mas esse estado de sítio, ele não foi aprovado no parlamento. E isso mostrou que aqui João Goulart já estava muito enfraquecido. Né, os historiadores afirmam que no final de 63 ele já tinha perdido o controle do governo. Bom, aí ele vai mudar a estratégia. Lembra das reformas de base? Ele vai começar a tentar impor essas reformas. No dia 13 de março de 64, ele vai fazer um grande comício lá no Rio de Janeiro, na Central do Brasil. Então, o comício da Central do Brasil. E lá ele expôs novamente as suas reformas de base, principalmente a reforma agrária, que agradava muito, principalmente população rural pobre. A resposta vem de São Paulo. No dia 19 de março de 64, foi organizada a Marcha da Família com Deus pela Liberdade. A gente lembra algumas coisas, né? A Marcha da Família com Deus pela Liberdade. Um movimento de direita, tá, da oposição contra o João Goulart, organizaram uma grande passeata aqui em São Paulo, que reuniu, pessoal, olha só, tem uma foto aqui,
um cartaz ali, Marcha da Família com Deus pela Liberdade. Reuniu pelo menos 500 mil pessoas nesse período. Então, olha a situação que o país se encontrava. Em março de 64, os generais, atenção a esses nomes, Arthur Costa e Silva, Castelo Branco, tem rodovia com o nome desse cara, por que será? Hein? Cordeiro de Farias, reuniram-se no Rio de Janeiro para tomar medidas contra o João Goulart. A situação estava ficando insustentável. O exército começou a reagir por conta disso. No dia 20 de março, o Castelo Branco, atenção, ele emitiu um documento dizendo que as medidas do João Goulart, as reformas de base, por exemplo, afetavam a segurança nacional. Era um indicativo do golpe já. No dia 31 de março, o general Olímpio Mourão Filho, ele mobilizou tropas de Minas Gerais, juiz de fora, para o Rio de Janeiro. 6 mil homens em direção ao Rio de Janeiro. Por que o Rio de Janeiro? O João Goulart estava no Rio de Janeiro. É o início do golpe, 31 de março de 64. O João Goulart foge para Brasília, e de Brasília ele vai para o Rio Grande do Sul, onde o Leonel Brizola governava. Tá? No dia 1º de abril de 64, o golpe foi implementado. Então, o golpe já estava consolidado. No dia 2 de abril de 64, o Congresso, o Senado, eles declararam que a cadeira de presidente estava vaga, não tinha presidente do país. O João Goulart tinha fugido. Ele tinha fugido mesmo, ele seria preso para o Rio Grande do Sul. Aí, como a cadeira de presidente estava vaga, quem assumiu o poder, quem assumiu a presidência, foi uma junta militar. Ou seja, um grupo de militares assumiram a presidência do país. Então, no dia 2 de abril, o golpe foi consolidado, de fato, quando o exército assume a presidência. O João Goulart, ele foge para o Uruguai, então ele conseguiu exílio. Lá ele tinha fazendas e ele vai viver no Uruguai até 1976, né, quando ele morre na fazenda La Villa, situada na Argentina. Tá? Então, ele tinha fazendas tanto no Uruguai quanto na Argentina, mas ele acaba morrendo mais tarde na Argentina. Aí tem uma história que ele teria sido assassinado, chegaram até a exumar o corpo do João Goulart. Então, pessoal, no dia 31 de março, tropas lideradas por Olímpio Mourão Filho, né, se movimentaram em direção ao Rio de Janeiro, onde estava o João Goulart, ele foge do país, e no dia 2 de abril, o Congresso declarou a presidência vaga e os militares assumiram o poder. Esse é o chamado golpe militar de 1964. A partir daí começa o regime militar no Brasil, que vai até 1985. Só que essa história a gente vai contar em um outro momento. Bom, pessoal, terminamos aí a nossa saga Crepúsculo, não é, a nossa saga da Quarta República. Lembrando, 1945 até 1964, quando houve o golpe militar que deu início ao regime militar no Brasil. Certo? Bom, ó, esse período é muito importante para o vestibular, tá? Então, dá uma caprichada aí, assistam todas as aulas. Lembrando, se tiverem qualquer dúvida, é só mandar a dúvida pelos vários canais que a gente tem aqui ou aqui pelo YouTube. Ok? É, pessoal, foi dia de golpe hoje. Vamos juntos construir a história, uma história de liberdade.